Fala pessoal, Silveira aqui chegando com mais um vídeo para o canal Silveira Cartões e hoje eu vim falar a respeito novamente do Mercado Pago e também da Nubank que estão aumentando o limite de clientes, tá? Então, já está começando aí a liberação dos aumentos de limite nesse final de março, tá galera? Então fique ligado, já deixa aqui abaixo seu like se você gosta do assunto referente a cartões de crédito, empréstimos e contas digitais, tá? Se isso é útil para você então, já deixa aqui seu like, se inscreva em nosso canal e ative o sino de notificações para não perder as próximas novidades. E se você não conhece o nosso grupo de WhatsApp, vou deixar na descrição desse vídeo o link para você participar e interagir conosco de forma totalmente gratuita, ok? E agora sem enrolação, vem comigo! Bom galera, e os prints aqui que eu vou compartilhar com vocês, estava lá no grupo do canal Silveira Cartões, tá galera? Estou aqui compartilhando com vocês essas informações, tá? De repente, você tem algum desses cartões e não está ligado aí a respeito, né, do aumento de limite. Então, com certeza, isso vai servir de base para você. Como vocês veem na tela, iniciando aí, vamos falar do Mercado Pago e fala o seguinte a notificação. Vamos aumentar o limite do seu cartão de crédito. Seu novo limite estará disponível em até 4 dias úteis. E aqui, meus amigos, nesse próximo print, né, um inscrito do nosso canal recebeu o aumento de limite, né? E a mensagem fala o seguinte: seu novo limite será R$200. Com o novo limite, você tem mais liberdade para comprar e ainda acumular mais pontos no Mercado Pontos. E em até 4 dias, seu novo limite vai estar disponível, tá? Então, basicamente, essa é a notificação que alguns clientes do Mercado Pago estão recebendo a respeito do aumento de limite no cartão de crédito. E vale lembrar que esse aumento de limite não é para todos, tá galera? Não é geral, não é em massa, mas sim, alguns clientes estão conseguindo por esses dias, né, nesse final de março, está recebendo o aumento de limite nesse cartão de crédito do Mercado Pago. E a próxima notícia é referente ao Nubank, tá? Ao cartão de crédito. Um inscrito aqui do nosso canal, o nosso amigo Rafael, teve também um aumento de limite, tá? Após aí vários e vários meses. Se eu não me engano, após mais de ano, galera, ele recebeu o aumento de limite no cartão de crédito, né? Como vocês podem ver aí na tela. Função construir limite. Você tem um novo limite máximo. Olá, Rafael. Nós aumentamos o limite do seu cartão. Nós aumentamos o seu limite de crédito pré-aprovado. A partir de agora, ele é de R$250, né, galera? Então, pessoal, é um limite aí, né, já esperado, né, já de praxe da Nubank. Se eu não me engano, esse nosso amigo tinha aí R$50 disponível no cartão de crédito da Nubank e acabou recebendo aí esse ajuste, né, para R$250, galera. Então, fique ligado aí se você tem o cartão de crédito da Nubank, tá? E se você também está com o nome limpo, né? Se não é restrição, porque tem pessoas que estão recebendo a função empréstimo, galera. É isso mesmo. A função empréstimo da Nubank também está sendo liberado para alguns clientes, tá? Então, se você tiver o nome limpo, provavelmente você pode ser notificado a respeito do empréstimo da Nubank. E aí vai variar, né? Como eu sempre falo, o empréstimo, ele varia de CPF para CPF, tá? Pode ser uma taxa legal ou uma taxa aí abusiva. Uma taxa que com certeza pode não compensar em muitos casos. Bom, meus amigos, e para estar finalizando esse vídeo, a outra informação também a respeito da Nubank, tá? A Nubank aí que está reduzindo a taxa de juros de clientes, né? Não é todos os clientes, tá? Mas alguns clientes que estão com a fatura em atraso estão recebendo a redução no juro, tá? De repente aí, o cliente já está com, sei lá, 60... 70 dias em atraso, então, se ele efetuar o pagamento, ele vai ter uma redução na taxa de juros, tá? Sem enrolação, tá aí na tela para você a notificação da Nubank, né, que esse inscrito aqui do nosso canal recebeu, que fala o seguinte: diminuímos a cobrança pelo atraso no pagamento da sua última fatura, tá? Então, a última fatura aí desse cliente, né, ficou em atraso, não sei quantos dias, tá, galera? Porém, a Nubank informou que a taxa seria reduzida, né? A taxa aí da cobrança dos juros por conta do atraso, tá? Então, bacana aí essa informação, né, galera? Então mostra, né, que realmente a Nubank, ela quer fazer de tudo para segurar o cliente, né? Para que o cliente não venha ter o cartão de crédito cancelado. Então, basicamente, essas foram as informações de hoje aqui do canal Silveira Cartões. Se você gostou, deixa aqui abaixo seu like, se inscreva em nosso canal e aproveita para comentar se você recebeu aumento de limite no cartão de crédito do Mercado Pago e também no cartão de crédito da Nubank. Vou ficando por aqui,
Um forte abraço a todos e a gente se vê no próximo vídeo.